quando o arrebol, escoteiros verde a luz, prata pra olhar o sol, pro Brasil que nos conduz. Prata plan do arrebol, escoteiros verde a luz, prata pra olhar o sol, pro Brasil que nos conduz. Alerta os escoteiros do Brasil, alerta, erguei para o ideal os corações em flor. A mocidade ao sol, na pátria já desperta, a pátria consagrar o vosso eterno amor. Por entre os densos bosques e verdes floridos, ecoem nossas vozes de alegria intensa, e pelos campos fora, em cântico e sentido, ressoio inovante, a nossa pátria imensa. Alerta, alerta, sempre alerta. Escoteiros, veja a luz, Prataplã, olha o sol, pro Brasil que nos conduz. Prataplã, o arrebol, escoteiros, veja a luz, Prataplã, olha o sol, pro Brasil que nos conduz. Unindo passo firme a trilha do dever, tendo o Brasil feliz por nosso escopo e norte, passamos ao futuro em flores antever. A nova geração jovial, confiante e forte, e se algum dia acaso a pátria estremecida de súbito bradar, alerta os escoteiros, alerta respondendo, a pátria é nossa vida e as almas entregar, iremos prazenteiros. Alerta, alerta, sempre alerta. Thank you.
mostrando que você não vai voar. Então segura no meu chifre que eu vou te mostrar. Então segura no meu chifre que eu vou te mostrar. Aí a vaca deu dois passos e um pulinho para trás. Aí a vaca deu dois passos e um pulinho para trás. Bom, pessoal, agora eu estou aqui com a Aninha, diretora-presidente do 33º GEBCA, e
Eu vou fazer só umas perguntinhas pra ela, tá? Tá nervosa, Aninha? Sim, muito. Então, há quanto tempo você tá no movimento escoteiro? Eu tô no movimento escoteiro, Thiago, há 19 anos. Eu comecei como assistente de chefe, acompanhando meu filho mais velho, né? Aí depois levei minhas sobrinhas e depois foi a minha menina. E aí depois disso não saiu mais do movimento? Não, não tem como sair. A gente sempre diz que uma vez escoteiro, sempre escoteiro. Acabei de repetir isso com a Jamila. E é verdade, né? A gente acaba levando todos aqueles conhecimentos aí pro resto da vida, né? Todas aquelas... Todo. Porque é assim, e quando você encontra um outro escoteiro, é aquela festa. Você vai falar de acampamento, de fogo de conselho, de... Né, vivências no mundo escoteiro. E quando você vê as pessoas passando com lenço, né, é sempre alerta. É, exatamente. Eu lembro uma vez que eu fui fazer uma atividade no local e era trabalhando com uma escola para visitar a gente, né? E aí eu conversando, aí o menino olhou pra mim, aí olhou e disse assim, melhor possível, chefe. Aí eu parei, melhor possível, ele, tudo bem com a senhora, só que era um rapaz, né? Aí eu disse assim, tudo bem. Aí eu fiquei olhando assim, eu digo, meu Deus, quem é esse menino? Aí ele, a senhora não recorda de mim? Eu disse, não, na verdade, você cresceu muito. Aí foi uma festa, né? A gente foi relembrar várias coisas da época que ele era novinho, mas foi uma coisa muito gratificante. Aninha, então, aqui no grupo eu ouvi falar que você durante muito tempo foi chefe da Alcateia. Né? Eu queria que você falasse um pouquinho da importância dos meninos mais novinhos se integrarem ao movimento lobinho. Pronto. Os meninos chegam no ramo lobo a partir de 7 anos de idade. No ramo lobo, a gente aprende a trabalhar o físico com baguera, o intelectual com a KA, o caráter com Balu, o afetivo com Rick Tikitavi, o espiritual com Francisco e o social com Goti. São esses 6... vamos dizer assim, itens que a gente trabalha com eles. Então, tudo isso, Thiago, sempre mesclado com o lúdico, né? Com o fundo da jungle. E aí a gente vai aprendendo, a gente vai ensinando, eles vão aprendendo, eles vão nos ensinando. É o ramo mais, no meu ponto de vista, né? Todo mundo diz que eu puxo muito pra a Alcatel, mas é o ramo mais lindo de se trabalhar, porque a criança em si é uma coisa muito... muito natural, você não. Nossa, a criança é, né? Não, ela não finge um sentimento, ela não finge gostar de você. Então realmente é uma coisa muito bonita de ficar com os meninos. E Aninha, uma última pergunta que eu queria te fazer. Você acredita que qual a importância do movimento escoteiro na reunião de pessoas, de meninos, meninas, adolescentes e adultos que têm vidas completamente diferentes? Mas que ao chegarem aqui se transformam em pessoas iguais. Como é que você vê essa função do movimento escoteiro? Thiago, é uma mágica, né? A gente sempre usa o termo assim, uma mágica. Eu sempre digo que o movimento escoteiro ele une pessoas de diferentes credos, né? E todos estão ali praticando um só. Estão ali praticando um. Estão só tentando fazer uma coisa maravilhosa que o BP deixou pra gente, né? Que é o respeito, né? Que eu respeitar você, você me respeitar, apesar das nossas diferenças de credo, né? De raça, né? O movimento escoteiro é um movimento sem política, né? Nós somos apolíticos. E assim, você vai aprendendo, é como eu te disse nesse instante, com relação à Alcateia. Você tem as suas crenças e eu vou aprender com você e você vai aprender comigo. Então é uma coisa muito linda, muito mágica de acontecer. E aí tem várias coisas, eu podia passar muito tempo conversando com você sobre o respeito social, sobre a igualdade, né? Sobre o companheirismo que a gente ensina aos meninos, o sistema de equipe, né? O trabalho em equipe. E o companheirismo, acabar um pouco dessa individualidade. Não, isso aqui é meu? Não, não é meu, isso aqui é nosso. Tem a questão do sistema de patrulhas, como a Jamile falou com você, né? Então é uma coisa assim que vai fluindo, você vai vendo que de repente um menino tá aqui e a chefe, eu não trouxe lanche, mas aí vem um ali, não, a gente divide o lanche e assim vai. Você acredita que se hoje, por exemplo, a sociedade, né, tivesse um contato muito maior, por exemplo,
com os mandamentozinhos, né, que a gente segue lá no escotismo, as leis escoteiras, né? Você acredita que hoje a gente estaria num mundo bem melhor? Acredito. Aninha, muito obrigado. A gente vai continuar acompanhando. Fica de olho. Valeu.